Olá pessoal, beleza? Pessoal, aqui hoje, olha lá, ó, brincadeirinha animada. É a fogueira de São João, pessoal, ó. São João. É aqui na minha cidade, nessa cidade interior aqui, mais pequena. A gente tem o costume de fazer a fogueira de São João, de Santo Antônio e de São Pedro. Hoje eles fizeram só aquela, mas tem vezes, há alguns anos atrás, a gente fazia na rua todinha. Cada casa tinha uma fogueira daquela. O negócio vai passando o tempo e a tradição vai mudando, porque vai chegando os jovens e vão abandonando mais a tradição. Mas quando tem um que faz, olha lá, ó, tá alegre, um monte de gente brincando lá em volta. Essa imagem não tá muito boa, porque tá à noite, meu celular não tem a câmera muito boa. Mas tá dando pra ver lá, né? Pois é, pessoal, que é assim. É sempre quando a gente... Olha aqui, ó, tá escuro, ó. Aí, ó. Aí é sempre de costume isso. Vocês ouviram aí? Foi o foguete que eles colocam lá. Aí é muito animado mesmo. Tem vezes que a gente traz a quadrilha, aí faz uma animação. Esse ano é porque a nossa cidade mudou a data do arraial, do São João. Aí a gente, aqui no bairro, eles desistiram de fazer a quadrilha, porque não tinha onde apresentar. Mas é de costume, todo ano, quando faz a fogueira, a gente coloca a quadrilha para apresentar, olha. Aí essa é mais uma, pessoal, mais um vídeo aí pro canal do Dr. Carvalho. Vocês já assistiram, aproveitem para se inscrever. Olha lá, ó, para compartilhar. Aquele foi boa, aquele foi bonito, aquele foguete, ó, o fumaceiro. Quase pegar fogo na casa. Aquilo ali, pessoal, ele é perigoso. Ali é porque coloca pessoas que não sabem tocar. Aí acaba causando aquilo ali, pode acontecer até um acidente. É muito arriscado, eu não aconselho que vocês façam isso em casa. O certo é parar o foguete com segurança. Aqui, ó, um ambiente bom para soltar o foguete, aqui nesse escuro, porque o terreno é baldio. Mas não, eles entregaram para quem não sabe ali e aconteceu aquilo lá. Então não façam isso. Quando for disparar um foguete, chama uma pessoa que sabe o que está fazendo. Eu já pensou ali se fosse uma casinha de palha ou alguma coisa assim. Já aconteceu um acidente. Mas é assim mesmo, pessoal, é alegria. Lá foi um erro que eles já corrigiram. E a alegria de São João continua. E acho que na outra semana, final da semana agora, final do mês, é o de São Pedro. São Pedro é dia 29 e tudo a gente comemora aqui, ó. Então aproveite aí para se inscrever no canal, compartilhar, curtir e mais um foguete. E um abraço do Dr. Carvalho e até o próximo vídeo. É só ver aquela luz que vem lá na outra coisa, não, uma moto, viu? A moto. Eita.